município, junto com a prefeitura, está de parabéns esse evento. Quem tem a ganhar é a população, o povo que gosta de festa, o povo que gosta de curtir. Essa grande festa que está havendo é todos a sexta-feira, final do mês, né? E o que eu vejo, vem gente de cidade vizinha, Caiçara, Logrador, vem gente ali de Roma, distrito de Bananeira. E, enfim, Belém está de parabéns com esse evento. O bom é ver a galera toda reunida, meu amigo aqui, a esposa, está fazendo companhia a mim, com a minha esposa, que é conterrânea mesmo da cidade, que eu sou lá do Rio, mas estou adorando, graças a Deus. Meu filho está rodando por aí, tranquilamente, porque lá no Rio não pode, né? E aqui a gente deixa ele sair, passear com as amiguinhas dele, com os amigos. E o bom também é rever os amigos aí. Tem coisa melhor, tem coisa melhor. Eu recomendo para todo mundo vir aqui. Aqui na Sexta Cultural tem de tudo. Tem o caldinho gostoso que daqui a pouquinho eu vou provar. Mas segundo as informações do pessoal que já provou, disse que é uma maravilha. Vamos conversar com ele. Valdir, boa noite. Mais uma Sexta Cultural e vendendo com força. Como é que está aqui as vendas? Boa noite, João Moura. Boa noite a todos ouvintes do blog do João Moura. Graças a Deus, a expectativa foi superada. Foi boa, graças a Deus. Desde do início do festival que teve aqui Sexta Cultural, eu venho representando esse meu trabalho, que fiz um curso de culinária pelo SENAC, que foi através da Prefeitura Municipal de Belém. E estou demonstrando o meu trabalho aqui na Sexta-feira Cultural, mais uma vez. Muito obrigado, João. Vamos aproveitar agora, vamos degustar o sabor nordestino. É agora, viu, meu filho? Não quente. Só da câmera, Sam, dá a câmera para ele, a câmera que nós vamos comer agora, macho velho. Com muita alegria que mais uma vez a gente está aqui participando desse evento que já está consolidado, que é a Sexta Cultural, e agora num momento especial, onde se homenageia os pais de Belém, os pais da nossa região, e a gente aproveita para ver e parabenizar as famílias que fazem parte dessa grande festa. É a festa dos pais, mas é também a festa de Belém, a festa das famílias. Parabéns a todos os pais, que Deus abençoe Belém, que Deus abençoe os pais de nossa região. Mais uma noite de alegria, hoje comemoração do Dia dos Pais, do final de semana do Dia dos Pais. E a gente está aqui na Sexta Cultural, é cultura, é arte, é música, é diversão, é os comércios cheios, é geração de renda. E esse é o nosso objetivo a cada Sexta Cultural. Hoje é a noite do brega, artistas que tocam brega para divertir o povo, todos os artistas de Belém. E é um orgulho, uma alegria imensa poder estar divulgando a nossa arte, os nossos artistas. Esse show maravilhoso, Zé da Viola, um artista conhecido nacionalmente. E Filho da Terra está aqui em Belém hoje, alegria a todos nós. Vamos curtir o evento, mas antes, deixa uma mensagem a todos os pais. Domingo, Dia dos Pais. Por favor, prefeito. Domingo, Dia dos Pais, a todos os pais, as famílias. Um domingo de paz, amor, festa, alegria. Feliz Dia dos Pais. Ao lado de uma grande mulher, um grande pai, um grande marido. Um abraço, Renata Neves.